com sal no meio da botana com você? Tu foi ozinho. Gente, bom dia, boa tarde, não sei que hora vocês estão vendo. Eu tô conversando com vocês, mas vocês não estão nem me vendo. Depois eu vou dizer, oxi, dona Nil pegou a conversa e tu viu ela. É porque eu tô limpando aqui pra poder apoiar o celular. Tô aqui lavando a pia aqui pra poder botar o feijão no fogo. Gente, é uma poeira só, gente. É uma poeira. Porque se eu contar, você não vai acreditar. Tá vendo? Agora que eu vou lavar. Vai dar pra vocês verem aí, né, gente? Mandei Marcos ali comprar uma Toscana pra me comer assada neste ano, tá vendo, gente? Tô botando no fogo. Como eu não posso levar vocês, depois eu levo vocês lá pra panela, viu? Pra vocês verem minha panela lá. Vou mostrar ela lá no fogo pra vocês. Fazer um feijão topeiro pra vocês. Ficar aproveitando, né, gente? Tanto feijão. Pinto que o vapia. Ih, desgrama. Peraí, caroço do feijão aqui. Gente, aqui eu não organizei ainda não, ó, vou levar o sal, ó, pegar com a mão mesmo, tá bom? Minha mão tá limpa, né? Gente, acabar vou lavar aqui, ó, tá cheio de poeira. E os caroços de feijão fez sucesso aqui no buraco aqui, ó. Ah, depois melhora. Ó, gente. Eu pensei que tava gravando e não tava, ó. Aí é o feijão que eu botei no fogo agora. Depois eu vou mostrar temperando. Feijão topeiro. Ó o fogo aqui, uma boca aqui, ó. A outra aqui. Na hora que tiver pressão, vou acender as duas bocas pra vocês verem. E aqui eu já comecei a botar a brasa aí pra fazer a churrasque passar. Que um mandei Marcos ali comprar uma Toscana pra mim comer meio dia com a carne assada, né? Olha aí. Tá vendo? Olha aí, ó. Fico... Sim, gente. Eu vou mostrar pra vocês aqui. Eu dei o piso nela toda aqui, ó. Ó. Toda dá o piso. Ali é o carro de mão. Ali eu botei uma taubinha pra tirar as coisas velhas de lá de dentro e jogar aqui.
Ali é uma lenhazinha cortada, já tem mais ali que o Josinha cortou. Olha lá mais que ele cortou lá, ó. Não sei o que vai dar pra vocês verem. Vai, que tá ali de trás do negócio. Olha aí, ó, gente, salãozão, ó. Ó. Deu até lá fora, lá, ó. Ó. Para tudo ele deu, ó. Aqui, ó. Aqui é meu fogão. Eu fiz o fogão aqui. Ó, vou explicar direito pra você. Daqui pra cá é o fogo. Pra cá, ó. Até lá na pia. Deixei pra botar esse negócio de coisa, de óleo, qualquer coisa. Panela velha, deixei livre aí. Ali eu deixei, fiz uma pia ali, botei ali. Ali eu comecei a botar uns caqueirinhos aqui, ó. Aqui, botei um caqueirinho aqui, ficar bonitinho aqui dentro, que tá coberto. Botei aqui. E é assim, depois eu vou organizando tudo. Eu já comecei a organizar por lá, ó. Botar umas plantas lá já. Tirei a metade dos entulhos aqui do fundo, eu vou fazer a limpeza. Desde manhã, gente. Nem café hoje eu tomei. Já, eu acho que é quase 11 horas. Né? E aqui é toda dada o piso aqui, ó. Olha lá a panela no fogo lá. Pra não fazer lama. Dei simples, gente. Não pude fazer um piso com cerâmica e tudo. Mas a gente faz o que pode, né, gente? A gente faz o que pode. Eu não tô certa? Não adianta eu fazer o que não posso. Coisa que eu, na vez, não puder fazer. Pra me amostrar, não. Aí tá muito bom demais aí. Deu pra me cozinhar meu feijão, minha carne. Precisa luxo, não. Eu também não sou muito chegada... Negócio de luxuoso não, sabe? Nasci assim e vou ser assim mesmo, simples. Aí, tá bom demais. Aí, ó. Sim, Anitta, você que pediu aí o reboco aí, ó. Sabe quando rebocar, me mostra. Aqui, Anitta, você e mais alguém queria ver. Ali a lenha rescostada. Não saiu um reboco bom, bom de primeira, que aqui a parede é chapiscada. Eu que pedi assim chapiscado, que se fosse rebocar ia perder muito tempo, né, gente? E eu tava com pressa pra botar esse negócio pra aqui. E aqui foi Cune Marconi que fez. Eu fiz em cima, todo mundo sabe que foi eu que fiz. Aí, como foi o reboco aqui, o Cune que deu embaixo. Tomei no dia que deu, ele tava doente. Aí eu que ia dar assim mesmo. Ele disse, não, mãe, me dá que eu dou. Aí fez, mas pra mim tá bom demais, ó, tá bom. Eu digo, só, eu falei pra ele, só basta tapar os brocos, tá bom? Agora aqui eu ainda vou dar um reboco aqui nessa partinha aqui. Pra mim tá bom, tá ótimo. Não tá caindo terra, não tá... Pra mim tá ótimo. Tá bom? Olha aí, ó. E aí vou botar prato, panela, tudo aí em cima, tá limpinho. Aí vou passar um pano molhado no estante, moldar a poeira, que sujou tudo. Tá bom demais, pra mim tá de bom tamanho. Tchau, Deus abençoe. Gente, bom dia, boa tarde. Sei que hora que vocês vão ver. Agora minhas panelinhas ficam limpas aqui, ó. Que ali agora é chapa. Entendeu? Ó, gente, esses temperos tá tudo lavado, ó. É porque eu tenho um negócio comigo, lavei, passei um minuto sem fazer. Aí eu pego e negócio. Vou até tampar aqui, porque eu escorri aqui agora, aqui, ó. Deu uma escorridinha aqui agora também, ó. Feijão. Mas enquanto eu machuco esse tempero, dá uma tampada. Gente, é alho, alho. Não, cara, não, de cara tá bom. Cebola roxa. Aí os pessoal vão dizer, dona Nilton, negócio de cebola roxa. Gente, que é uma delícia, viu? Eu gosto da branca, mas tem coisa que eu gosto de fazer mais que cebola roxa. Vou botar essa panela aqui. O fundo dela, como é, tá sujo. Vou botar aqui na pia. Só o fundo, né? Porque o meio tá toda limpa, né? Vixe, eu peguei o pimentão e esqueci lá. Gente, aqui é salsa e cebola, ó. E coentinho.
Às vezes, se você vir pro lado de cá, puder trazer um pimentão pra mim e traz, ou um pedaço, o que achar e traz. Sendo pimentão. Ô, gente, ele furou o pé, gente, no prego. Tava inchadão no mesmo dia, tava 3 dias hoje. Na mesma da hora, ele não podia botar o pé no chão. Chegou a ruxear o pé dele, com menino, o prego é um bicho desgraçado. Eu acho que se não tivesse cuidado logo, ia passar o teto. Ficou roxo. É roxo que chama, né? É preto. Por cima do pé. Aí, eu fui ali, peguei uma folha de futapão madura. Gente, vou botar só isso aqui de sal. Oi? Me dá aí que eu pego. Não precisa vir cá, não. Não tinha mais, então eu peguei e botei em outro canto. Tinha um lá, um pedaço lá, está lá. Que eu peguei lá nas carreiras e botei em outro canto. Não vou nem molhar todo, não vou molhar não, para não arruinar. Aí, gente, eu peguei uma folha de futapão. Futapão é bom para desinchar. Aí peguei, apanhou o pé dele. Eu fui botar óleo de girassol, me esqueci, passei óleo de máquina. Pensando que era girassol. Gente, não liga não, que eu tô trabalhando. No mesmo tempo fazendo almoço, depois vou tomar banho, ficar bonitinho, entendeu? Que é mais de meio dia, agora que eu tô ajeitando. Foi o tempo que eu tive, foi agora. Depois vou tomar um banho. Aí bota a panela no fogo, vou adiantar tomar um banhozinho, né, gente? Só vou botar um pinguinho de nada aqui, ó. Só um pinguito. E aí, gente, você acredita, todo mundo falou, gente, e o prego entrou, foi muito no pé dele, não foi dizer que eu tô fora furadinha, não. Deus ajudou, que ele tá fazendo tudo, foi pra roça ontem. Ele tava com tanta dor no dia que furou, que ele nem jantou. Fiz o prato, ele pegou, me entregou o prato, que não comeu de dor. Quando foi no outro dia, ele foi pra roça, foi ontem. Aí hoje ele amanheceu bem, mas amanheceu aqui no fundo do quintal, mas eu e futucando, me ajudando, que é Deus e eu e ele, viu? Dizendo isso, estou dizendo tudo. E aí o pé dele agora, ele tá, voltou a inchar. Aí ele, ainda tinha o resto do banho ali, ele esquentou, bem morno. Eu botei sal dentro e mandei ele banhar de novo. Gente, eu tô assando ali uma carne ali. Pra não fazer o vídeo grande. Já dei uma selada, manteiga. Aí só que eu não gravei, né? Como agora eu vou aproveitar que eu vou... Aqui é pro meu cachorrinho, ó. Dá o xixi. Não vou botar muita não, vou botar só uma. De um ainda tirei um pedacinho pro meu cachorro. Ah não, isso aqui não vou machucar não, vou machucar o tempero aqui. Eu também não machucar esse tempero muito não, porque eu... A feijão... Como é o nome? Topeiro? Não gosto de machucar muito não. Ó. Gente, eu não gostei. É difícil eu usar esse azeite, eu sou realista. Pra mim eu marco a galo e acabou. Tô sincera. Se fosse o Marca Galos, tinha mais nada aí. Se brincasse, eu comia até com farinha. É que eu achar o xixazinha que eu tô... Ó, gente. Já tá pingando aí, ó. Tampar aqui. E agora eu vou botar no fogo aqui pra poder refogar.
Não vou fazer nada. Gente, eu tô com esse pano de prata aqui, ó, mas tô com pena até de... Tá pegando pano, é com muito cuidado, mancha, né? Que é pano pra pegar essas coisas assim, fogo de negócio assim. É bom pegar um pano mais, né? É por isso que eu tô deixando mais ele nas costas. Ó, gente, meu fogão, isso aqui é um puff, ó. Eu botei aqui pra poder botar meu celular. Então, eu quero vocês todinho aqui, ó. Gente, foi a Lisiane que me deu, ó. Eu fico alegre, tá vendo como eu fico? Eu fico mais paparicando aqui do que eu usando, ó. Foi ela que me deu. Mãozinho, tome! Toma, netinho, toma seu pedacinho. Ei, mas eu puxo um saco de meu parrudo. É um cachorro que tem aqui, gente. Eu puxo um saco. É porque ele é engraçadinho, eu gosto de todos. Mas ele é engraçado. Porque ele é curtinho, gente. Desse tamanho assim. Eu nunca vi um cachorro curtinho. Desse tamanho, é mais que isso. Aqui o comprimento. Neném. Aquele pigozinho. Eu gosto de todos, gente, viu? Pra vocês não entenderem mal aí, eu gosto de todos. Mas sempre tem uma coisa, um, né? Ai, tá quente. É um bota e tira, né, gente? Aqui, ó. Depois, gente, eu vou trocar de panela. Mas ó, se eu quiser, eu deixo até aqui mesmo, né? Mas como não tem portão aí ainda, né? Eu não gosto de estar... Gente, não vai ter importância não, viu? Porque o que vai ficar aqui é a conta de eu selar a carne, que eu já selei. Pronto. Ó. Gente, ó.
Entra bem pouquinho que eu já botei já. Agora, gente, ela ainda vou deixar ela negociar bem aqui. Pegar bem os temperos. Entendeu? Eu vou botar pra cá, pra poder acabar de selar a carne aqui e mostrar pra vocês. Depois, ela tá aqui na boca daqui, que é a outra boca. Depois eu boto pra de cá, que anda mais rápido. Ó. Essa agora não tem. Essa que eu tô selando agora, não botei limão, como é? Vinagre não, nem limão, porque quando eu passei ainda agora, já botei com limão e vinagre. Mas dá para vocês verem melhor? Acho que vai, ó, aqui, ó. Vou passar mais nessa parte que não tem muita banha, viu, gente? Gente, ela fica tão gostosa. Tão gostosa. Vocês não sabem o que é uma carne bem assadinha. Olha, isso aqui só pra isso. Não pense que é coisa que eu pinto alguma coisa lá, não, e entendeu? Aqui só mesmo pra mim selar minhas carnes mesmo. Botar a parte que não tem, entendeu, gente? A parte que não tá banha.
Gente, ela fica tão macia, gente. Tão macia. Ai, que delícia. Tá bom, né, gente? Aqui não vou passar, não. Sempre quando a gente come, tá comendo um tiro couro, né? Eu mesmo tiro o couro dela quando eu tô comendo. Somente só pra limpar isso aqui, ó. Pra poder lavar e guardar. Vou botar aqui na panela, pra não desperdiçar. Agora, fui. Ô, gente, desculpa. Caiu, não foi, gente? Gente, vocês caíram, não foi? Vendo? Ela vai ficar sequinho assim, ó. Sequinho. Não vou botar água, não vou botar nada. Ó. Chega, tá correndo ali, gente, ó. Tá vendo aí agora? Eu mostrei o feijão e não mostrei, não foi, ó? Tudo assadinho aqui, a churrasqueirinha. Ó. Vendo? Ela, gente, ela não fica ressecada não, ó. Ó. Ó, costelinha aí, tá vendo? Só gosta assim, gente, bem assado. Ó, esse negócio mal cru não. Tá vendo? Comente, compartilhe. Viu? Vou tampar logo aqui, senão vou ver o compartilhado, bem compartilhado, né, gente? Se derramar aqui não é fácil. Eu compro dessa assim, gente, porque rende mais. Aí eu quero assar uma carne, de vez em quando dou uma seladinha, já tem. Quero comer qualquer coisa, né? E ela é gostosa. Onde, gente? Não vou ter pressa pra comer agora, não. Agora eu vou fazer uma saladinha. Olha o pufo onde tava. Em cima do fogão aí, ó. Como é bom o fogão grande. Ó, agora eu vou lavar esses trem daí da pia.
Vou lavar pra depois, ó. Olha a minha pia aí, ó. É. Ó, gente. Pra não fazer muita bagunça lá dentro, né? Ó. A Josia deu piso em tudo aqui. A gente deu piso. Ó, o predeiro maiorzinho. Tchau, gente. Bom dia. Deus abençoe vocês. Compartilhe lá, viu? Pode soltar bem like aí. Vocês se inscrevam. Porque Dananinho mostra do princípio ao fim direitinho pra vocês aprenderem aí. Todo mundo sabe, mas tem muita gente, né, que às vezes não sabe fazer, né? Aprende. Tchau, beijo.